fui pra boca seca. Escaneando a... Olha, escaneando o ID da Bridges. Verificando o ID. Aprovado. Todas as armas ficaram boas. Carga verificada. Entregando carga. Como é bom te ver aqui. Tenho que admitir, você é mesmo o cara. Então tá bom. Valeu por tudo, hein? Bom trabalho. Restrições a armas revogadas. Cuidado, Zema. Sua carga foi rastreada. Saia agora, antes que alguém aviste você. Se não quiser ser pego, vá ao seu destino o quanto antes. Ainda bem que estava chovendo. Até eles fogem das EPs. Hum?
Não sei. O nenê tá mal. Não se preocupa. As funções foram suspensas, mas dá pra restaurar. Posso fazer a manutenção num centro de distribuição. Mas corre. Do seu bebê exceder níveis sustentáveis. Ele produz compostos nocivos
e o corpo basicamente ataca a si mesmo. Isso é autotoxemia. Caso o desempenho do bebê esteja baixo, passe no quarto privado para usar a incubadora. De autocarga dessa moto já era. Se quiser dar uma volta nela, vai ter que usar um gerador para dar um gás. Carga verificada. Restrições à armas revogadas. Escaneando agora. Escaneando ID de abrir. Verificando ID. Aprovado. Todas as armas foram enviadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Descontaminando o traje. Descanso recomendado. Trazer mais gente para a OCA. Parece que a gente está na rede Quiral. E com os materiais que trouxe para nossa impressora Quiral, a gente pode produzir suprimentos aqui conforme necessário. A gente está só retribuindo o favor. Continue em direção ao oeste e fazendo o que você faz.
ótimo. A distribuição tá na rede. Sam, me faça um favor. Leve o seu bebê para um quarto privado e conecte-o à incubadora. Bom trabalho. Deadman, tá aí? Dá uma ajuda! Tá bom, Sam. Tira a cápsula e conecta a incubadora. Pronto. Legal. Pico de estresse temporário. Resolve fácil se voltar pro útero da mãe, Sam. Mãe? Na UTI de Capital North City. Com morte cerebral. Uma matrimorta? Isso. O útero da matrimorta facilita a conexão entre o mundo dos mortos e o bebê. E você se conecta ao bebê, conseguindo sentir a presença de EPs. Essas cápsulas simulam as condições no útero da matrimorta. Bebês só funcionam direito se acharem que estão lá dentro. Mas não dá para enganar eles por muito tempo. Sempre tem que atualizar os dados do ambiente, sincronizando com uma matrimorta pela rede quiral. Pronto. Começou a atualizar. A cápsula está sincronizando com a matrimorta em Capital North City e reconfigurando tudo com os dados atuais. Devolver o bebê ao útero assim reduz o estresse por um tempo. Tecnicamente, está onde pertence. Ele está feliz? Eu ajusto a dose de ocitocina. A autotoxemia deve demorar mais para voltar. Lembre que bebês são só equipamentos. Não se apegue. Foram tirados fisicamente do útero da matrimorta, ficando imprevisíveis e propensos a falhas. Nenhum bebê ficou ativo por mais de um ano. Pode ser aposentado antes que a expedição acabe. E aí? Quer dizer que o meu bebê não vai conseguir viver? Tenta entender que não sabemos muito sobre eles. Ao ampliarmos a rede quiral e recuperarmos mais informações, poderemos ter mais respostas. Me pediu para investigar a reação de EPs ao seu sangue. Falei com Hartman. O resultado sai logo. Enfim, descansa. Você e o bebê estão exaustos. Boa noite.
ponte de Londres está caindo, está caindo, está caindo. A ponte de Londres está caindo, minha bela dama. Sam? Tá me vendo? Como é que tá aí? Ninguém vigiando. Nem tô presa. E não posso sair. Mas se você fizer conexões e chegar a mim, vamos pro leste. Pra casa. Obrigada. Mesmo. Tem cada vez menos gente na cidade agora. Ninguém mais tem filhos. Mas humanos não devem viver sozinhos. Eles precisam se unir para se ajudar. E se a gente não fizer isso agora, se reconectar... Bom, aí a Bridget falou. Extinção. Olha... Reconstruir a América não destrói as EPs. Com essas porcarias aqui, não vai ter jeito. Mas vai ter esperança. Vou esperar. Esperar você me encontre. Oi, Sam. É o Hartman. Já que tá acordado, seria bom dar uma refrescada. E para isso, que tal tomar um banho? Ajuda o corpo e a alma, e também a minha pesquisa. Mais gente com Dunes? Todos na Bridges. Eu e a Mama. Os resultados são... inconclusivos. Mas você tem algumas outras peculiaridades por ser um repatriado. Confesso que estou um tanto... otimista. Processando fluidos. Resíduos. Quirálio. Colhendo. Pegue a amostra. Se tiver oportunidade, use numa EP. Eu quero saber a reação. Vai saber. Pode até ser vantajoso. Havia um antigo relatório de pesquisa detalhando os efeitos de fluidos corporais de indivíduos como nós em EPs. Somente ao recuperarmos esses materiais que poderemos acessar o conhecimento do passado. Não apenas o Death Stranding, mas também o mistério das propriedades do seu corpo e até o nosso Dooms. A humanidade tem esperança. Sam, não me interessa reconstruir a América. Eu quero recuperar o passado. Ah, tá quase. E se essas conexões não mudarem porra nenhuma? E aí? Eu perguntei, e aí? Sam, desculpa atrapalhar sua folga, mas acho que vai querer ouvir isso. Talvez até descanse melhor. Recebemos várias mensagens para você.
Eu não vi pessoalmente, mas a maioria parece dos seus clientes. Você devia ver se tem alguma coisa útil. Acesse a correspondência pelas algemas de Elo ou no terminal do seu quarto privado. Tem mais uma coisa que eu quero te contar. Com a rede Quiral, agora podemos recuperar o passado. Dados perdidos para sempre da América toda podem ser reconstruídos com registros fragmentados. Nossos arquivos ainda são incompletos, claro. Mas ao expandir a rede e integrar mais estações de acesso e cidades, vamos recuperar cada vez mais informações. Como registros e relatórios da expedição anterior. Tudo que enviaram se perdeu quando Central Knot City foi destruída. Aliás, já conseguimos restaurar uma parte. Você pode acessar no terminal de quarto privado ou nas algemas selecionando arquivos. Tem muita coisa interessante. Não dá para liberar seu filho ainda. Pode acreditar, é melhor assim. Falou a mulher mascarada que só mente para mim. Curiosidade, como ele está agora, hein? Ah, antes de responder isso... Algum problema? Quando me conecto ao bebê, eu vejo coisas. Que tipo de coisas? Tipo um rosto, alguém que eu não conheço me chamando. Tem uma sala também, com outras pessoas conversando, mas não entendo o que dizem. É uma interferência. Eu não te avisei sobre isso. Você está confundindo as lembranças do bebê com as suas. Flashbacks falsos, só isso. Vou explicar. Um bebê é extraído de sua matri morta com cerca de 28 semanas e colocado numa cápsula. Pra ser claro, isso acontece antes do nascimento. Seu desenvolvimento é interrompido por isso. Mas mesmo com 28 semanas, seus sistemas sensoriais evoluíram o bastante para processar estímulos externos. Ele tem plena capacidade de codificar essas informações na memória, que podem interferir na sua graças à conexão. Então quem é o homem que eu vi? Alguém da equipe médica, talvez, ou um técnico de bebê. Faz diferença. Já faz um tempo que esse bebê está em circulação. Passou pelas mãos de muita gente. Como eu vou saber quem foi mais marcante? Você é o especialista. Ninguém é especialista, Sam. Bebês foram desenvolvidos há décadas em segredo. São como caixas pretas em essência. Podemos usá-los, mas não os entendemos de verdade. Acredite, estou tentando aprender mais. Só que quase todos os registros antigos sumiram. Se eu descobrir alguma coisa, eu te conto, tá? Dou minha palavra. Sam, cheque a lista de pedidos no terminal de entrega. Enquanto descansava, fiz um diagnóstico de rede. Monitoramento de Quiral e sistemas holográficos normais. Infelizmente, nossa impressora quebrou. Eu sei, depois de todo o trabalho que teve para trazer os materiais, a culpa é nossa. A gente encomendou uma peça, mas nunca chegou. A impressora precisa disso para se comunicar com a rede Quiral.
Os Molas devem ter roubado. Tenho certeza que atacaram o portador. Minha suspeita é que levaram a zona de entrega deles, que fica bem no meio do território inimigo. Será que você não topa roubar nossa propriedade de volta? Não conheço ninguém mais qualificado que você. Então a Mama pôs um diagrama de torre de vigia no seu CQP. Se não tiver com você, pode fabricar um. Nunca se sabe quando vai ter que reconhecer uma área. Isso aí que está na sua mão é um coletor de cristais. Como o nome diz, é um depósito seguro para qualquer cristal que você pegar. Me permita descrever melhor. Cristais quirais são dourados a olho nu e geralmente têm formações parecidas com nossas mãos. Rochas e detritos tendem a flutuar pouco acima do solo. E são mais comuns em áreas com alta precipitação. Entendeu? Chuva, rochas flutuantes e marcas de mão douradas. Esse é o trio. Procure essas três coisas e vai achar os cristais. Se tem observado bem, talvez já saiba onde procurar. Pedido atribuído. Caminhando agora. Tenho uma viagem agradável. Restrições a armas revogadas. Cristais quirais são bem pequenos e difíceis de enxergar a olho nu. Eu aconselho que use seu Odradek para poder se orientar. Se quiser examinar uma área maior, considere construir uma torre de vigia e utilize os sensores. Porra! Essa foi por um 3. Escaneando agora. Escaneando e ele abriu. Sam, entregar cristais quirais é meio diferente, né? Mas o processo é bem simples. Acesse o terminal de entrega e selecione reciclar para deixar qualquer cristal quiral. Tem alguns cristais quirais para nós.
Esses cristais só se formam em lugares com níveis elevados de quirália. Então, será que a expansão da rede tem alguma relação? A carga é boa. Tenho bastante para pesquisa. Vamos cuidar bem deles. Cristais quirais em excesso podem ser depositados nas instalações. Serão agregados ao estoque de cada uma. Esses estoques locais incluem materiais que você pode usar para fabricar equipamentos. Mandou bem, Sam. O seu nível de conexão está aumentando. Conforme seu nível de conexão aumenta, mais recursos ficarão disponíveis para você nas instalações. Ah, antes que eu me esqueça, isso é pra você. É um spray de reparo de recipiente para repará-los de carga. Resolve a degradação causada pela chuva. Útil se você e a carga tiveram problemas. Nós adicionamos à sua lista de suprimentos. Estará disponível assim que precisar. Até mais. Níveis altos de quirália são ligados ao aumento na formação de cristais. Também pode ser resultado da expansão da rede. Mas não se preocupe. A densidade quiral local mantém um nível aceitável. Se encontrar mais, pode pegar. A recompensa vai ser boa. Se achar mais cristais quirais, pode entregar em uma das nossas instalações. Também pode depositar outros recursos junto com itens que não precisar. Tudo tem o seu valor. O que não tem mais uso no estado atual pode ser decomposto e aproveitado em P&D e outras áreas. Leva remessas roubadas para casa. Encontre a caixa e pegue a carga de volta. Simples assim. Mas cuidado, eles estão armados. Se isso der errado, esteja pronto para lutar.
zonas de entrega dos mulas sempre tem gente. Cuidado pra não te acharem. Seja discreto e ande devagar pra não fazer tanto barulho. Ah!
que lidar com essas merdas. Antigamente, as IAs cuidavam de tudo. Entregas eram feitas por veículos automáticos e drones. A gente relaxava e eles trabalhavam. Foi revolucionário. Quase uma singularidade. Tinha tudo pra dar certo. Mas não deu. As pessoas não gostaram da explosão do elemento humano da indústria de serviços. Então, após uma reflexão, revertemos isso. Criamos empregos que ninguém precisava e os demos a quem não conseguiria viver sem eles. Daí virou uma bola de neve. Agora existem seitas de malucos ladrões de carga viciados em confiscar remessas. Predadores sempre de olho no próximo portador. Não seja a próxima vítima. Condições atuais. Nada é pior do que sapatos caindo aos pedaços durante o trabalho. Se continuar assim, logo logo vai estar sem condições de andar. Botas serão adicionadas aos suprimentos. É um modelo padrão da Bridges. Devem servir. Você sempre deve levar um par extra. Mas, se esqueceu ou a coisa ficou feia, pode criar outro no terminal em uma das nossas instalações. Até a próxima. Parabéns, Sam. Ganhou acesso a uma impressora Kiral. É um dispositivo muito útil que só funciona graças à utilização que nossa rede faz da praia, permitindo transferir grande volume de dados instantaneamente. Já que, normalmente, essas transferências levariam horas, talvez dias, alguns especulam que a rede Kiral seja essencialmente uma máquina do tempo que pode transmitir dados para o passado. Só sei que devemos entender a natureza fundamental da rede e da praia que passamos a usar. Nossa relação é comparável à do homem primitivo com fogo. É útil? Bastante. É perigoso? Sem sombra de dúvida. Seja como for, vimos que a recompensa vale o risco. E como as EPs estão ligadas à praia, é evidente que mais estudos e experimentos podem trazer vários benefícios. O mesmo pode ser dito sobre você, é claro. Fica tranquilo. Eu te informo o que descobri. Tenha a minha palavra. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. Colocamos um diagrama de ponte no seu CQP. Primeiro passo é criar os alicerces. E depois tem que fornecer materiais adicionais para concluir a obra. Muitos rios e canyons precisam de uma boa ponte. Caminhe por uma que construiu. E garanto que vai ficar feliz de ter feito esforço. Experimente. Thank you.
Chegando agora. Tenha uma viagem agradável. Ok, Sam. Vá até a área designada para a construção da ponte. Os alicerces já devem estar lá. Com a sua ajuda, vai ficar pronta rapidinho. Deve ter um terminal aí perto. Acesse para enviar materiais adicionais. Sam, parece que achou o local. Deve ter um terminal por perto. Acesse para enviar materiais adicionais. Certeza que todo mundo que passar por aí vai aproveitar ela. Fique atento a outros pontos que podem se beneficiar de pontos.
Pelo menos conhece seus limites, né? Respirar. Yeah.
Relaxa, Sam. Você saiu do território de EPs. O Death Stranding é o culpado disso tudo. Os vigias, a queda da América, tudo. O mundo ficou totalmente irreconhecível. Os humanos tiveram que fugir feito ratos de um navio naufragando. Só que não temos mais pra onde ir. Desse jeito não teremos futuro. Pela nossa sobrevivência, a gente tem que achar um caminho. Um jeito de superar esse peso, Death Stranding, toda essa maldita bagunça. Escaneando agora. Escaneando ID da Bridges. Verificando ID. Aprovado. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Entregando carga. Obrigado. Com essa unidade, vamos alimentar o centro de distribuição pela rede Kiral. Outros lugares também se funcionar. Vamos torcer para a UCA fazer bom uso da nossa eletricidade. Posso dar uma olhada? Incrível! Como que você trouxe isso? Voando? Agora só precisamos de uma conexão com a rede Kiral. Vai fundo. Consome. Mas conforme você aumenta seu nível de conexão, a banda disponível para você também aumenta. Já era hora de fazer a nossa parte. Obrigado. Então, eu ouvi dizer que a sua equipe foi aniquilada. O que você faz é ainda mais incrível. A expedição de um homem só. Tomara que a Amelie esteja bem também. Será que ela já chegou a Edgenot City? Ela que encarregou a gente da usina eólica. Eu fiquei na retaguarda enquanto a Amelie guiava a gente. É, nunca vi ela de perto. Mas mesmo assim, foi uma honra viajar com ela. Se a encontrar, pode contar isso pra ela, tá? Sam, tem um minuto? Eu fiz um experimento com o seu sangue. Parece que você tinha razão. Depois de espalhar no território de EPs uma amostra do seu sangue em aerosol, nós observamos atividade reduzida. Não é nada definitivo, já que não temos outros repatriados a quem recorrer para fazer mais testes. Mas isso pode indicar que os fluidos corporais de repatriados consigam afastar as EPs. A Mama teve a ideia de desenvolver uma arma para testar a teoria. O protótipo ficará pronto logo. E quando ficar, eu quero que você teste. Sam, essa é a chance perfeita. Quase toda a região tá na rede Kiral. Agora só falta Port Knot City. Volte pra capital Knot City e pegue mantimentos pra Port Knot. Quando chegar, entregaremos o protótipo completo pessoalmente. Mais uma coisa. Portadores não visitam muito a usina eólica. Chegando lá, aceite qualquer pedido pendente. Não faz sentido voltar aqui de mãos vazias se ainda tem trabalho. Cheque o terminal de entrega. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal. Mandou bem. A usina eólica que acrescentou à rede é essencial para nossa expansão contínua. Como recompensa, adicionei uma coisinha ao seu CQP.
uma opção de gerador. Geradores recarregam baterias dos dispositivos ao redor, incluindo máquinas, motocicletas e veículos movidos à bateria. Pode guardar cargas no seu armário privativo. Parabéns, Sam. Já pode pegar pedidos em aberto. Embora não tenha prioridade alta quanto os que são atribuídos a você. Se já tá indo naquela direção e tem espaço sobrando, por que não levar mais, né? Não é porque não são críticos pra missão que não são importantes pra alguém. Então, por que não ajudar? Sam, cheque o resumo do pedido. Esse é um pedido meio incomum. É bom rever os pontos-chave no resumo. Entregando o excesso de materiais a uma instalação, aumenta a quantidade armazenada no local. Esses materiais poderão ser usados para fabricar equipamentos e outras coisas. Não esqueça, cada instalação tem estoques diferentes e a quantidade disponível varia entre elas. Não se empolgue, Sam. Boa.
foi por pouco. Vai.
agora. Escaneando ID da Bridge. Verificando ID. Aprovado. Todas as áreas. Descontaminando o traje. Descanso recomendado. Ninguém que tenha feito mais do que você. Ajudou todo mundo. Nem acredito que seja só um cara. Fico me perguntando se o grande entregador na verdade não é um pequeno exército. Porque certamente parece que quando alguém está em apuros, você surge para ajudar. É o bastante para me fazer acreditar que você consegue chegar até a costa. Boa sorte por aí. Vou ficar na torcida. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. O seu trabalho é muito
Aí, Sam. Deve conseguir usar essa moto se usar um gerador para carregar. Por que não tem?
Valeu, Sam. Você sempre cuida tão bem da nossa carga. Bom, irmão. Então tá bom. Valeu por tudo, hein? Bom trabalho. Novo pedido. Parâmetros de entrega atualizados. Prazo. Não tá pronto. Thank you.
todas as áreas ficaram bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Os pedidos só depois. Você é o novo cara? Sam Bridges? Muito grato. Na velocidade da luz, sempre. As armas podem ser úteis caso alguma coisa apareça. Também oferecem às pessoas um meio de defesa quando viajam para fora dos limites da cidade. A remessa também inclui vários medicamentos, além de amostras de esperma e óvulos humanos.
Esses espécimes são essenciais para a manutenção da diversidade genética, já que foram doados por civis vivendo fora dos grandes centros. Usando as propriedades temporais do Quirálio, podemos garantir que permaneçam viáveis pelo tempo necessário. Após a entrega ser processada, conecte o Cupid. Quando isso for feito, a região inteira estará integrada à rede Quiral. Depois deve prosseguir para Lake North City. Incluímos mantimentos para as pessoas de lá também. É claro que para chegar lá, precisa atravessar o lago no caminho. Os detalhes estão num segundo pedido que você vai pegar depois. Sem dúvida, essa vai ser a maior entrega para nós de todas. Dá uma olhada se tá tudo certo.